Quem já passou pelo sufoco de abrir a geladeira e perceber que ela parou de gelar, sabe a correria que é. Pensando nisso, criamos uma condição especial, 5% off na troca de componentes de geladeiras, com atendimento em domicílio para quem busca manutenção de geladeira em Belo Horizonte. Aproveite e resolva esse problema antes que cause mais prejuízos. Agende agora um orçamento. Gela Bem Conserto de Geladeira BH, endereço Rua Nelson Soares de Faria, 235, Sala 07, bairro Cidade Nova, Belo Horizonte, MG, telefone 31990801485